hoje mais um tutorial pra gente se divertir fazendo junta, tá? Hoje tá muito calor, gente, eu tô derretendo. Eu não sei como que eu consegui gravar esse vídeo, porque tá tão calor, que dá vontade de arrancar tudo, tá? Mas essa é a ideia hoje. Eu aproveitei que tava bem calor, bem quente, e quis fazer uma maquiagem pra ser usada nesses dias quentes. Que é uma maquiagem que não é tão elaborada, que não precisa de muito tempo lá na frente do espelho, tá? Porque a gente fica lá na frente do espelho maquiando, a gente acaba suando, fica com calor. Então eu quis uma maquiagem não tão elaborada, tá? Com uma ênfase maior na boca, uma pele mais delicada, né? Com não tanto produto, tá? E um olho bem facinho de fazer. E bem bonito, tá? Se você quer aprender essa maquiagem, deixa eu chegar de pertinho pra vocês verem. Deixa eu abaixar aqui. Vocês querem aprender o tutorial dessa maquiagem? Continua assistindo. Vamos lá. Bom, meninas, vamos começar então. Eu vou começar aplicando um primer, tá? Eu vou usar o da Mary Kay em toda a pálpebra. Tem um negocinho aqui do meu filho apitando no Facebook. O bichinho tá com fome. Vamos lá. Vou aplicar em toda a pálpebra, ó. Pálpebra móvel, fixa e também aqui embaixo já, ó. A gente vai trabalhar a sombrinha embaixo também. Vou pegar uma sombra, é uma sombra nova. Eu adorei essa sombra, chama Future, do Damolinos. É uma sombra, ela é beijinha. Não sei se eu vou conseguir mostrar a cor exata dela. Ela é beijinha com bastante brilhinhos. Ela é perfeita para iluminar, tá? Abaixo da sobrancelha. Hoje a gente vai estar usando ela para aplicar na pálpebra, tá? Como que a gente vai fazer? Pegar um pincelzinho de pálpebra, pega a sombrinha e a gente vai depositar em toda a pálpebra móvel e na pálpebra fixa. Já vamos aplicar em toda a pálpebra, ó. Não deixa nem um espacinho sem aplicar essa sombrinha. Tá, ó. Vamos aproveitar que vai usar na pálpebra móvel. Já passa também pra iluminar. A pálpebra vai ficar bem iluminadinha. Talvez no vídeo não dê pra mostrar a beleza dessa. Ah, dá, ó. Beleza dessa sombra. Ela é muito linda, gente. Tá? Agora, pra mim tá marcando o meu côncavo, eu vou usar uma sombra da paleta Warm, tá? É da paleta Warm 2. Essa aqui, ó. Essa que tem os mescladinhos no meio. Eu vou usar essa corzinha aqui, ó. Que é um marrom. Ele tem um fundinho meio alaranjado, tá? E vou usar um pincel de esfumar. Vou estar usando um pincelzinho de esfumar, tá? Meninas, eu super indico esse pincel. Ele é da Coastal Scents. Vocês encontram lá na loja Canela e Mel. Ele é um bom pincel, por quê? Quando a gente quer uma maquiagem bem esfumadinha, quando você aplica a sombra com outro pincel e depois vem esfumar, você acaba levando um pouco mais tempo para esfumar, né? E esse pincel, ele já aplica esfumando, então você não tem que aplicar e depois esfumar. Ele já aplica e esfuma ao mesmo tempo. Vou pegar a sombrinha aqui e já vou aplicar no meu côncavo e um pouquinho acima, ó. Com movimentos circulares bem curtinhos. Se precisar, pega mais. Vendo, ó? Bem de leve. Puxa um pouquinho aqui, ó. É uma maquiagem bem sutil, gente. Se você quer um pouquinho mais carregada, usa um tom de marrom um pouco mais forte. Vai ficar legal também, tá? Mas depois a gente vai dar uma escurecidinha nessa maquiagem. Meninas, apliquem essa sombra esfumadinha de uma maneira que vocês olhem pra frente, ó, e enxerguem ela aqui em cima, tá? Ó. Isso vai ajudar pra quem tem essa parte da pálpebra inchadinha igual a minha, grande, vai ajudar a dar uma desinchada na pálpebra, tá? É um truque bem bacana. Fazendo isso, meninas, eu vou pegar uma outra sombra, um marrom um pouquinho mais escuro, tá? Eu vou usar essa sombra da Alice Salazar. O nome dela é Salazar. É um marrom, assim, bem bonito, bem forte. Vou pegar um pincelzinho caneta, pincel caneta. E vou estar aplicando bem no côncavo, tá? A gente aplicou essa sombra esfumadinha
no côncavo e um pouquinho acima. Essa a gente vai aplicar só no côncavo, ó. Escurecendo um pouquinho o côncavo. Vai dar um pouquinho mais de profundidade pro côncavo. E vou puxar um pouquinho aqui, ó. Fazendo isso, meninas, vocês voltem com o pincelzinho de esfumar e mesclem esse marrom, ó. Sempre esfumar pra cima, pra não ter perigo de levar essa sombra marrom aqui pra pálpebra onde tá clarinho, tá? Vou pegar agora, meninas, um lápis de olho, tá? Eu vou usar esse aqui da Alice Salazar, tá? Essa parte, quem não quiser, pode pular, tá? Eu gosto, por quê? É porque eu gosto de marcar meus olhos, tá? Por isso. Então, se você não gosta que seu olho fique muito marcante, muito marcado, acho que vai ficar carregado, você não precisa aplicar o lápis, tá? Eu vou aplicar ele na linha d'água e depois eu vou borrar ele um pouquinho por fora, tá? Agora eu vou pegar um pincelzinho de precisão com a sombra Salazar e vou esfumar esse marrom por cima do lápis, tá? Porque o lápis, ele é cremosinho, né? Então se a gente não selar esse lápis, ele vai escorrer. Então sela ele, ó, assim. Já aproveita, meninas, que você tá com o pincelzinho de precisão, pega um pouquinho daquela sombra clarinha com o pincel e passa aqui no início, ó. Juntando aqui, ó, o Vzinho interno do olho. Vamos lá, meninas, continuando. Eu vou fazer agora o delineado. Eu vou usar esse delineador da Mary Kay, tá? E vou fazer um delineado gatinho, tá? Vou tentar fazer ele bem fininho no comecinho e engrossando pro final. E fazendo um rabinho no cantinho de fora, tá? Vamos lá. Não vou colocar cílios postiços, vou passar o rímel. Vou estar usando o The Colossal da Maybelline, tá? Que eu gosto muito dele, eu acho que ele dá um volume legal pro cílio. Vou aplicar no cílio inferior e superior, tá? Bom, meninas, make pronta. Eu ia finalizar com outro batom. Eu ia usar um batom laranja, eu ia usar o Sunny Citrus da Mary Kay, tá? Mas eu andei vendo muitas gurus, muitas blogueiras usando um batom laranja. Então eu quis dar uma opção diferente pra vocês. Eu usei o Shocking Pink da NYX, que é um batom mate. Ele é bem clarinho, bem chamativo, tá? Deu um resultado legal também. E como a gente tá com uma make suave no olho, então a gente pode exagerar na boca, né? E aí, por isso eu decidi trocar o laranja pelo pink, tá? Bom, espero que vocês tenham gostado, aproveitado o tutorial. Façam as adaptações conforme o tamanho dos seus olhos, a cor da sua pele, tá? E se quiser também, no lugar aqui onde eu passei o lápis preto, você pode colocar um lápis colorido, que vai ficar uma maquiagem mais alegre. Também dá super certo. Tá bom, meninas? Então, se gostou, clique no joinha pra mim, se inscreve no canal se você ainda não é inscrita e corre lá no blog pra conferir toda a listinha de produtos que foram usados e as fotos dessa maquiagem, tá bom? E aí, tem muito mais coisas legais para vocês por lá, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!